ilusão e a frase não. Salve, galera! Tô trazendo hoje o jogo Moto Speed Traffic. Vamos dar um play aqui. Next. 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 Começou aparecendo anúncio já. Não sei, mas todos meus vídeos do YouTube assim. Já reclama disso, já nesse vídeo, então. Vamos ver se não ainda vai ser. Porque você tem que reclamar. Bora lá. Mais um anúncio. Bora lá de XRE. A gente tem coisa atrás. Mais um! Então quer dizer que eu tenho que andar devagar aqui então? Posso correr então? Ai, anúncio. Sai daqui! Mais um anúncio! Que esse YouTube bugado do caramba! Deixa eu passar justo quando eu tô jogando! Que esse YouTube bugado do caramba não passa quando eu não tô jogando? Gravando. De novo. Reconhece a sirene, Vi? Ah, falou, galera. Tchau pra vocês.